Jerk, fella, jerk. Judge. Puta que tumor na boca. Puta que tumor na boca. Que tem mira. Começou. Es la manera de ahí. Este tipo no. No, no es nada. Es inocuo. Es inocuo. Es inocuo. Es um estúpido. Tá, né? Dá certo. Assim aí não tá comunicando. Ué, troca de neta antes de falar comigo, tá talvez com medo de cor. Não fala assim. Deixa de falar, só que eu vou falar. Che, vou fazer isso com o boi. No coletão, no coletão. Eso pagó en neta, final. Gostaste, né? Tá nas fontes de lembrar. Esse play está se vendo azar. Oh my god. Falando da Rira, traz problema. Bate. Yeah. Nada, nada, nada. Eu ia te falar, bate. Aí não posso comunicar, né? Um pouco dinâmico do som. Aí não tá falando. Não me deu mal. Equipa toda quando morre, já? Meu amigo, disse, o Windows AV não tá falando. Quer que eu fale pra quê? Chegou a nossa... Ah, já sei qual é a nossa porta, filho da puta, que eu não dou com a mãe essa porta. Vou pedir isso do Gokis. Vou pedir muito Max Lowe. Vou levar uns primos. What the fuck?
Mucho valor de menos la vez. Pregunta 2, ¿ya? Demasiado. Me pasa en 50 segundos, aparente no. Casi no se ha pegado a fondo. Ahora son Siri. Siri me asustó, porra. Olha como é que tudo está a invadir. Sim, um pamonha, tá travando. Ah não, lá magado. Quebra a tampa. Que Juju, o Human Jesus. Human Jesus. Vai dar puto. Medkit. Medkit é nome do coisa. Olha no meu comando só quebra de ligar. Medkit é nome do coisa. Ma, ai, poi vai bene là fuori, dice poco, ma come sta entrato da ora? Le ho come da fare là fuori. Come entra? Sto a me, acabò, acabò. Acabò. Dopo come lo gioco, tutto. Aqui não foi um momento de Benz! Bounce. Pro bounce. Tá longe. Bem matando. Camper, Benz é camper. Só que é bom cuidar. Um momento pra desligar seus vídeos. Não se liga não. Só pegou esse palhaço, chefe. Só que é bom cuidar. Um corre. Não tem que dar ver com o leite, tá negativo. Não, mas tá isso. Lá que tá jogando. Olha esse Jordan. Olha o Jordan. Splash está jogando muito, meu pai, porra. Eu tenho que um pouco de cabeça com Splash, não façam só isso, né? Porra. Eu tenho medo. E eu tenho que, tipo, ué, fica muito matando. Porra. Yeah. Eu preciso aumentar o mouse. Ué, esse também matando. Deixa eu ir ao matombo, já porra. Vai tentar matar colega, cheio, bem matombo, é? Ele fala meu colega. Juro que tá chato. Esse seu quebrou só de double. Me envolvou em muitos clientes, já. Vamos lá. Zero, não mostrei que já tô. Porra, ué, o seu mostrix a toa. E aí, ué, só quem vai ser palhaço? Só quem vai ser palhaço, só tá rimo sozinho. Ah não, Camel. Tarnum, Tarnum! Onde partiu? O giro. Mas. Deram. Lá estão bem matumbos já.
Me mató. Me mató. Esa cola de nunca. Ay, que está igual que con su. Con su. Ay, está igual que con su. Es muy irritante cuando apenas no puedo entender, Así que nos pasa el bote de A la deixa deixar de ser feio, mano. Tamanho não deixa de ser puta. Não vou deixar de ser muito bruto. Agora, mano. Tio, é mentira, esse é o Zero, esse gordo. O que está lá no fundo é o Jug. Que gordo. Coca-Cola. Uma rede de botões que vai. Ui, valeu, carreira bebe de fila. Oh, e agora? Ui, ninguém bebe de fila. Oh, que lindo, bebê. Estou bebendo, irmão. Ui, eu tô te falando carreira. E agora? E agora? Ele é meu. Eu vou dar ele aqui. Ele é que não começa a inventar palavras, não. Ui, isso, não tem isso, não tem isso. What the fuck? Fizeram um bando de ponto e não acelero, porra. Barn. Base. Base. Eu fiz umas botas ou coisa. Como é que filho da puta? Fiz umas botas. Dinâmico. Como é tudo ninja? Não. Não. Chamou nome é tudo ninja. Filho da polícia, agora se morrer. Ui, tu não pode morrer na gente. Ui, tu vai jogar JB. Ele vai chegar no grupo. Ué, tá levando JB, né? É, vem pra jogar. Pra dar o telefone, pra mim desfazer. Vem pra baixo de chapa. Piqueiras, companheiras. You know. Olha como minha mãe que me mandou oração essa hora. Mostra do vídeo. Essa hora tá fazendo sexo. Tá bom, não. Ele mandou hora, vou lhe ligar. Anda, Ju. Me ligar, meu. Te ajuda, parceiro. Oi, oi. Só quem usa toca na cabeça. Só quem usa toca na cabeça. Só quem usa toca na cabeça. Só quem usa essa merda na cabeça. Acho que tomado. Eu tô conseguindo falar com a mamãe. Fica brilhando na porta. Como é que ele anda com faca? Qual é a ideia, gente? Nunca mais. Se fue la misma mamá de Shaker. No, no, no. Yeah. Pare de que no, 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 no
Você escura a luz da parede. Apaga a luz. Oh, não. Será que eu dormi com alguém? Dormi com alguém? E que assim não traz a sombra de felicidade. Ser rico afinal não traz a sombra de felicidade. Manda um foto. Ela não tem problema na vida dela. Eu tô a tua vida toda. Ai, nossa, não se pode. Começa a andar com a internet no bolo. Eu vou me desligar. Você fala assim enquanto eu chego, né? Xiii, só que o banho não tem gente de dado, vai não trabalhar. Tá pedindo pra comprar saldo. Tá fodendo. Pô, vai ser bem burro. Tô esperando. Maluco, pô. Tá passando muito tempo. Rapaz, Ju, agora vou ver pornografia, vou te ligar depois. Isso não é de... Vou tomar boa agora. Oh, só que vou ofender. Não tava em casa, eu ainda nem comi, mambo de prato, vou comer agora. Comi daqui. Você tá fazer isso. Se você não tava em casa, ia comer onde? Só fica triste. Só fica triste, quem dá pra pegar? Bruno. Mentira, vai comer. Fala. Tava nos mentindo, garoto. Depois, já vou comer. Mentindo o quê? Que é a mãe dele. Che, só que é de boé. Ah, não, manda uma foto da comida. Cheio, sem mamãe tá na vida. Oh, oh. Ela é vista e mandou oração. Ela desapareceu. Ela é só que é boa. Ela desapareceu. Che, eu tô assustado. Che, você não pode desaparecer assim. Que mira é essa? Oh, com o Red P. O Red P. Parou, né? Yeah. Red é Spinals do Sen, Spinals que estás no céu, caminha dentro da minha casa e leva a casa. É pra ler. E proteja a minha família, meus amigos, meus vizinhos, meus colegas de trabalho, meus dias, meus noites. What the fuck, Ale? Não, minha saúde, minhas finanças. Porra, tudo tem que ter dinheiro, ou não, minhas finanças. E tudo que me rodeia, porque o alimento tem que ser. Oi? Tá bom. Ah, cara, timing. Tá, vamos lá, né? Ok, boa. Manda foto da comida na Ju, manda foto de uma fuga. Cheio. Mas tá mais genética. Mas tá mais genética da tua família um pouco estranha, né? Como é que uma tá gorda da tua minha porra? Mira, é minha irmã de parte de pai, não tem nada a ver com a Ju. É que não, ouve. Não, mas vê, como é que o Danilo não é gordo? O preto. Que Danilo? Que é irmão dela, do mãe e pai. Não, irmão de mãe e pai da Miriam, é o Danilo Latom. Ou é o Latom final? Ou você pensa que é o preto? Chama o negócio da resposta, hein? O preto é da mamãe só. O preto é da Ju. Oh, o preto é da Ju? Yeah. Por isso é que esse meio burro. Pô, caralho. Tá dizendo da Ju, sou um burro. Ajuda assim avô Ju. Yeah, avô Ju. Quer ver a Afa? A Afa? Tá vendo a Afa? A Afa lhe chama de avô Ju. Brilhante. Avô Ju. Caralho. Daia. Que tipo sendo um cheiro. Olha, eu tava aqui a falar de ti. Por amor, eu nunca vou estar com os filhos, não é pra lhe bater. Quê? Falou o quê?
Oh. Só mostrou um snap, nada, velho. Você mostrou um snap, custou a moça. Pra falar com a Lei. Vem então você falar com a Tia Ana Sofia. Não, não, lima no seu snap. Tudo bem, não, fecha a porta. Vamos combinar, mambo. Fecha a sua porta. Não. Quero só combinar algo comigo. Deixa eu mandar a porta, deixa eu mandar a porta. Olha, lima no seu tempo com a mão de interrogação. Põe só o cu. Põe, dá te pedir, dá te pedir. Por quê? Um ponto de interrogação. É assim que vai ser, não? É? Tá bom, eu vou ter um zero, você sabe mesmo que eu não tô pra isso. Ah, eu tô se jogando, tá bem agora ou outro? Qual? Desse flash? Eu tô jogando a public, ó. Sangue, meu puto. Opa. Você tá um sangue foda. Nada. Ele é public sozinho. Porra, me bebe. Tá bom, sei lá. Nunca tô vendo dizer que vai estudar, sabe, né, velho? Eu digo, nunca ouvi ele, nunca dizer que vai dormir. Filha da... Che. O preto é filho da Ju, então por quê? Che, não vou falar. Ui, a minha ideia... Bem racista. Fosse filho da Ju. Ju, afinal faz filho preto. Ih. Coitada da Ju. Bomba armada, Zé. Deixa eu ver como é a bomba arte. O Royal. Parte da violência. Ih, mal. Ale, tu mandou uma carta pra roubar, Zé? Pode ir. Mas tu sabe que tá disparado com o shotgun daí, Zé? Primeiro campeonato juntos, não tá nada mal. Né? Machando mal na porta. De lá, pô. Bem paciente, já. Que porcaria é essa? Livre tá aqui, livre tá aqui. Meu Deus! Que faz isso? E que mira é essa? Eu falei que mira é essa? Porra, não. Não, achei que tem mira. Porra. Meu Deus. Porra. Essa mira é cocô, é? Dina, você não tem noção do quanto longe ele disparou, ui. Qual que era, mano? Não sei se eles vão lidar. Ah. Bem matando. Vamos ver.
para ti, mamá seria. Mira, mi cojo más seria que dos rápidos, ¿no? Ya, ya, fam. Ya estoy a morrer, ¿eh? Yo también te puedo pasar y te puedo bajar. Estás a mucho tarde, ¿no? O sea, cuando te saca, vas a hacer solo. Mas é que eu até 5, porra. Não, eu nem vou dormir até as 15, eu vou dormir até as 12. Cadê minha até as 12? Vou acordar às 11, eu mesmo quando dormir até tarde, vou acordar às 11, mano. E aqui não obrigam a acordar, ué. E aqui não obrigam, ué. Olha o tempo a acordar cedo. Durante a da escola. Obrigam, eu vou acordar tarde. É, tô brigando a acordar, ué, fim de semana. Não, ué. Que pode ser, ué. Ué. Esse pipotão de chefe. Esse mapa de água, porra. Tem que ralar esse burro. Como te pisa, Leo? Claro, não perdeu. Olha só o corpo desse filho da puta do Zé. É, aqui tu lê. Mitchell, Mitchell. Mitchell, Mitchell. Aí, caiu. Aqui também, chefe. Tá com uma divisão, chefe. Última bala. Tira el mate de nuevo, loco. Voltó que botular, chico. ¿Usted ya voltó? Uy, voltó a colar, ya está voltado, voltó a colar. Ya está aquí a colar. ¿Esto? MMG Prime Time. Ui, banho, será, por favor? Não, peço, por favor. Eu quero em busca da 3-0. Ui, boot de gaming. Era gaming. Gaming, era gaming. Battle gaming. Na cabeça. Fora. Eu vou começar com a tabela. Thank you.
tío, vamos. Estamos bien. ¿Dónde hay? Bruno Mojero. Bruno te robo. O Vitor Darcio também foi. Acho que foi comer. Para encontrar jogo. O que é que significa até dois pés? Aí ó. Optic met boas mamu no clan tag. Que isso?
Try to pound to pound. Pound. Yo, Bruno Gamer at the hall. I'm home. Como é que chama? Dinâmico. Dinâmico, Vitor Darcy. Tá amigo Bruno. Gamer at the hall, sim. Ah, já. É de falar bem escrito, bagunça. Só cala a boca, não fala com Deus, só quer bagunça. Acerta que você vai pontuar. É de falar com Deus, só quer bagunça. ¿Vamos a salir? ¿Cuándo? ¿Esto es de cuándo? Guarda, para una otra segunda. Mata. Venga, no se puede. Che, ya, mano, me tope mal. Ho so che mi sembra che giù, che dico giù, giù giù, è preso di eliminare. Stai già con me morto, ma morto, che triste. Ah no, manda foto da finita. Non pare che la metterle ad ora, che deve essere lui sulla partita. Non mi dà giunto, non deve essere giù metterle ad ora. Ma la trovo. Io metto le adore.
Cabe să ne vreau să lucrăm, de fapt, dar cum vinde capotan, mai trebuie să fie de modul din mundul. Am încheiat pe de fai. S-a curat pe mai. Nu se mânca și vă... Jurim în băt prea ești la pe mai. S-a lăsat pe la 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 mai. Tava aí na Suécia. Ah, que castigo. Bem mais que eu usando de castigo. Porque esqueceu de lavar a loiça. Não faz isso, tá me divertindo, no chat. Mas não tem que mais de lavar a loiça, é? Tudo. Acho que vou puxar a minha ex, olha. Para falar de tão saudades. Lá vem para a chefe, só que a gente tem muita saudade. Ele vai falar, baby, eu faço uma lube. Nunca ofereci lube, eu disse nunca ofereci lube, sai daqui. Estou por tudo. Você esquece. Tá aqui, espera. Olha, tá fugindo, tá fugindo. Vem buscar lista, vem buscar lista. Ai bi falou que foste buscar a lista das coisas que ofereceste. Cheio. Tudo aqui pra caralho. Cabeça dele da mãe. É, cadê minha cadeira deita? Pra cá relaxar. O quê? Já ofereceste bolos? Nada. Ofereceste quê? Ué, já ofereci tudo menos em lube. Oh. Casa no quilombo. O papo comprei, mas não sei se ela tá vivendo lá. Olha. Só que é bué. E sabe as conduzas que é mó? O teu boneco desaparece, mas a bola não. E? Mentiroso. Overdrive! E? Que defesa? Isso foi defesa, é? Ele é que tava com a bola, ele é que devia matar com ele. Porra. Com ele. Com ele. Melee. Sabe o que é isso? Melee. Don't punch me. Melee. This melee. Melee. This melee. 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 É assim que se pronuncia. Melee. Ah, não, melee. Um é... Agora pronuncia isso, espera. É. Falaste Meili, né? Repete, repete. Meili. Meili, né? Vai ouvir os comentadores a dizerem a qualquer momento. Você vai mandar uma palavra que nem existe. Oh, vou te explicar. Um é... Let's... É mesmo. Porra. Então, um é igual a Meli. Porra, coisa da tua mãe. Tu não tens Meli. Então isso, não mais uma palavra sua. Olha a tua mãe. Chegou, chegou onde? Não sei. Como sabe, você falou de namorado. Pus um tradutor, me deu o som, vem o que ela fala.
Melee. Esa palabra no existe. Oh shit, porra. E até tava mostrar snap do namorado de uma amiga dela. E tava filmando uma bolha com o lá, falou: meu namorado não vai prestar isso, eu não vou deixar. Não. É assim, pose. Yeah. Deixa eu pegar na cama, deixa eu pegar na cama. Olha o nome desse aí. Azul. Fica assim, você não lê. Só tem jogar onde? Não, no comando. Na play. Não fala de jogo. Não sei. Não, que play, não. Oh, PlayStation 4. Luminizators. Cheers. Octane. Aterro. Tens que entrar de um tipo de translator. Epa. Ah não, nails. What the fuck? Tipo mula, e vou puxar minha ex, não tá nada ali, olha. Oh,
ratio of the mother of the dossier. Call me soon. Wait, that's amiguita, we're not going to go to the house. Falou bem, e? Falou bem. Juju, Juju tá batendo. Meu brinde. Meu brinde. Meu brinde. Quando da mãe do Darcy. Chuchu todo Darcy. Chuchu todo Darcy. Porra, é esse mamo mesmo. Cala a boca, é. Lindy está como? Mentalizando um man. Perder com a Legends. Porra, não faz sentido. Ayrton da Goal Out, surdo. WTF? O quê? Ayrton da Goal Out. Ayrton da Goal Out, S. Ayrton. Juju Maria Silva. Cadê? <Bad way. risos> Totaliza bem. Juju Maria Silva. Juju. Darcy ficou mal, Iwi. Ficou o quê? Ué, a Leca não vai pra mãe, hein? Darcy ficou mal, Iwi. Mal ali. Acho que vão postar Game 5, vou ver. Darcy ficou mal, é, ué. Tá mal, Darcy ficou mal, é, ué. Ficou mal, é, ué. Olha o meu da brincadeira. Esse me matou, ui. Chuchu todo Darcy. Chuchu todo Darcy. Acordo Bruno Gamer. Pai do Fifo, careca barrigudo. Espera ali. Pai do Fifo, careca, barrigudo. Espera aí, põe ainda pra ver como é que tá. Pai do Fifo, careca, barrigudo. The Bold FIFA Ball. Achei. Pai do... Põe. Pai do Fifo, careca, barrigudo. Não
mapa aí, bem, mapa aí, bem, espera, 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 espera. Tá com um bandido de novo. Espera aí, põe. Pai do FIFO, careca barrigudo. E aí? Tô mandando um choque, tô mandando um choque. Ganga está en que ti me está para los United. Tango. Tango, mandato. É burra, é burra. Acabar de botar a brincadeira. Você vai me deixar bem fixe. Põe o que, Léo? Põe o que, Léo? Põe o que? Não dá pra ouvir, não dá pra ouvir. Põe o que? Não dá pra ouvir. Não dá pra ouvir. Não dá pra ouvir. Não dá pra ouvir. Põe o que? Sei lá, Léo. Não é Ayrton, é cocô. Chuchu, todo é doce. Não. Como é que eu digo isto? Jogar o pico com farinha. Dá pra ver. Olha, para de brincar. Dá se o choca pique com farinha. Brincadeira. Não. Não tá por dar isso, não tá mais a. Poxa, mas eu não vou levar tão mais gente. Little Thief. Agora eles estão vendo se busca. Olha, a live acabou ali. Depende? Depende.
Tá na resposta, depende. Depende. É, aqui na Naplay não tá da. Não, não tá da. Deve ser. Mas como sou eu? Olha, aqui não. O jogo já começou. Acorda, Bruno. Oh, wait. Acorda, Bruno, filho da puta. Coitado do gay, pera. Não vou acordar. Xigaralho. Xigaralho. Oh. Acorda. Tá indo bem pro gordo. Gordo careca. Porra, toda hora acordar cedo para ir à escola. Ale. Ale, vem lá, ale, aqui não, ale, vem pra lá. Que tá bem? O jogo dos ópticos é quando não. Quanto fizeste? Fica você. Como o game faz? Você vem me fazer. Yeah. Isso é X do outro game. Ué, não sei. Não tô vendo inteligência. Não tô vendo nada assim. Tá vendo? X anos, não sei onde você quer andar junto porque é ali. Sabe ficar ali, gente. Enfim, se for desse, vai pra casa. É, vai comer, filho da. Ué.
E se eles puderam jogar na pasta da alimentação? Chefe. Porra. Isso não tá jogando na plateia. Eu vou parar pra eles. Como é que eu estou jogando assim, outros estão jogando normal. Ei, preconceito. Play. Sí, hola, ¿cómo entró? Sal. Oh. O sea, les mandé las obras. Oh, se matou. Intentando dar para ver o que o ele no John tá 05. Oh, vai ficar um 10. Vai ficar um 10 que tipo isso. Ué? Eu não sei. Tinha pra ficar plantar um pouco de novo. Gastou granada, boa. Será que não tem mais, né? Ei, não acredito. Estamos aqui. Liga. Mesmo deixa eu Deve ser tomar em moto, porque ela tá ficando. Oh, acorda, Bruno. Poxa, não tem que ser acordar, Bruno. Nada. Só pra ver, só pra o nome dele no Twitter é Bruno Fischer. Ele já tinha Twitter na final. Yeah, what the fuck, é Twitter. Ele escapou seu Cristiano Ronaldo. Twitter. Ele escapou seu Cristiano Ronaldo. Bruno Pardi. Tipo de mergulhar. Ele que é nadador salvador. Ele tá um cinto, ele tá um daquilo. Isso vai até onde ele é. Não vai tá bom, não vai tá bom. Não, naquele tá se escondendo. Oh, vai, como é que ele foi?
sabes? Olha o dia que a Capcom tá descarregando. Mal. 12. Mamãe. Quem tá pior que o Capcom quer jogar mais? Só que era bem boa. O que fala de que é? Esse tipo não sabe onde tá atacar, é como não me atrás. Fala que é você. Você tá ali fazendo uma sanduíche. Aí não dá pra ele se suicidar, não tem como que morrer. Prende o seu filho do John, meu Deus. Tô pra abrir o ginásio pra levar lá os pais. Sou como um robôquio. Tô pra abrir o ginásio pra levar os pais. Cala a boca, agora. Val para o caralho. Diz um Bruno acordar. Bruno Pardo. John escapou, fica um 10. Bruno Pardo, acorda, filho da puta. Bruno Pardo. Olha o antigo. Ué, quem perde esse round vai pra casa. Eu preciso ser com o level do último mapa. Deixa eu falar à toa, a não vai pra casa. Tem loser bracket, please. Ui, esse tá no loser bracket. É, já tem que jogar. Vê como é que tá jogando com medo de calma. Eu não vou perder aí. Faz a moto. Ele se dá um porta. Não disse que tem problema. Ih! Olha o que foi. Você tem que sair do mapa pra ele ver. Se ninguém quer avançar. É, estão fazendo muito logo do mapa. Já tem esquema, ele mata, apati, você tem? Apati, apati. Não, ele vive! Ele vive! Ele vive! Ale! Ale, você viu isso? Pela merda. Apati é muito pobre! Desceu! Ainda vai morrer.
Non, là, je suis juste un petit peu rapide déjà. Il s'en sert. C'est quand même beau, ouais. Ah, bah, c'est une bonne drive, parce que c'est le bas propre. Il a le nom de Belle déjà. Ah, je vais m'abrasser de l'alimentation, t'as même qu'un ok. Fai un gioco, Tu me hai dato una chance. Ma non una colpa. Acordame. Isso não sabe. O Dani que quer jogar Pablo. O negócio é uma coisa. Infecta. Pra jogar TDM no first. Modelo dinâmico. Oh, yeah, ok. Você não tá cansado. Larguindo com mano. Vem abandonar aqui na live. Os cabelos dele que tá jogando. Não vamos dormir às três, porra, filha da puta do céu, não pode dar três horas. Mas não pode dar três horas. Porra, tem que dar três horas para dormir mais cedo. Pelo menos as 10 pra dormir, né? Pelo menos eu vou meter uma porra desse batom frio.
Breakout. Breakout. No can do, le digo, ¿no? LG. Uy, yo te tengo por el lado, por el lado. No, no, no. Ya me voy a pensarlo. No, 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 no. Chapéu, alô, formador de chapéu. Acorda, Bruno. Acorda, Bruno. Tá aqui mesmo. Fala, tia, porra. Bruno Pardo, acorda, filho. Ale, benção jogar Octano. Slide. Lança-chamas. Banjero. Ok, Vitor, dá sempre fala só, ok.
Oh, Vitor Darce. Ele ia com a sua. Ou é mais um foia? Não, ele não foi. Não pode, eu é. Ele foi, morreu. Sobrou você. Não, só sobrou você, velho. Cuida até do Darcy. Ah, tá vendo, mãe, até comer papa. Oxe, não vai. Só tá comer papa. Oxe, é um Ui, tá aí dormir. É, pegaste. Toma legal, mano. Não, mas um jogo. Desse mapa, nesse mapa daqui. Alessandro, Vitor Darcio,
seguir como en vos. Hola, vos, como negro, ¿sabes qué? Sí, mi niño. ¿Vos estás pensando que vos no dormís? Como negro, vos también no dormís. Yo creo que vos no dormís. La papá está bien vos. También quiero. Da soy. Vai pedir um saco, dá um. É papá de quê? Da rocha? Che, what the fuck? Odeia a feia. Se o comando não tá com raio, faça o quê? Acho que vamos fazer comeback, mas é doido. Vamos dar um tiro, dar um tiro. Camper. Ah. Os madretes estão em todo o sítio. Corre, comando, porra. Thank you.
chega, chega, chega.